Boa noite, caros amigos espíritas, sempre é com muita satisfação, muita alegria. Boa noite também àqueles que nos ouvem, simpatizantes da doutrina espírita, amigos nossos, né? Então, é sempre com a grata satisfação que iniciamos essas lives, essas palestras, nesse canal, aqui neste canal espírita, que tem o objetivo de divulgar a doutrina espírita, trazer novos conhecimentos, levar um pouco mais de luz. As mentes daqueles que assistem, e também consolando as pessoas que neste momento estão precisando de maior e de melhor esclarecimento. Então, a doutrina espírita tem essa função. Por ser uma, uma doutrina filosófica, uma ciência e uma religião também, né, com a consequência religiosa, a doutrina espírita ela tem esse objetivo maior. De levar um pouco mais de luz para aqueles que nos assistem. É, antes de anunciar o nosso palestrante, gostaria de avisar que a ficarmos atentos às inscrições da Macro Regional, né, é idealizada aí pela FEB, pela FEEB, todos os anos aqui na Bahia. Então, fiquem atentos aos dirigentes de centros que estão mandando sempre um, um link para vocês fazerem suas inscrições. Então, corre lá e faz. Suas inscrições, certo? Amanhã nós teremos aqui Orlando, falando mais uma vez no canal Espiritize, e em seguida Júnior Barreto, né, que vai trazer né, um tema bem, bem interessante. É... Hoje o nosso convidado é Adilson Mota, lá de Aracaju, Sergipe, casado, pai de dois filhos maravilhosos. Formado em administração de empresa, psicólogo de formação, palestrante, magnetizador espírita, escritor e editor do jornal Vórtice sobre magnetismo. Então, é com muita alegria, muita satisfação que a gente recebe hoje aqui. Adilso, que é uma, um grande estudioso do magnetismo, então, para a gente é um motivo de muita alegria recebê-lo. Seja bem-vindo, Adilson, que Jesus possa lhe abençoar e que principalmente o seu anjo de guarda possa lhe intuir né, e lhe inspirar neste momento a tela do canal Spiritize é toda sua Adilson se puder só ajustar um pouquinho aí o acho que o celular para para não cortar é isso aí ao vivo temos essas coisas né então seja bem-vindo okay, Obrigado pelo convite. Boa noite, pessoal. É um prazer estar aqui falando para vocês sobre essa doutrina maravilhosa que nós guardamos no coração. Hoje nós vamos falar sobre a prova da existência da alma. Quando Kardec falou sobre isso no Livro dos Espíritos, que existia uma prova da existência da alma, o que será que ele quis dizer? Sobre o que ele estava se referindo? Sobre mediunidade? sobre comunicação dos espíritos, sobre a filosofia espírita, onde de alguma forma a presença da alma, mas não era sobre isso que Kardec estava se referindo. Mas na verdade, antes de a gente falar sobre a prova da existência da alma, o que é a alma? A alma e espírito são a mesma coisa? É, apesar de Kardec ter muitas vezes tomado uma pelo outro ao longo dos seus escritos, há uma diferenciação. No livro dos Espíritos, no item 23, Kardec assim escreveu: "O Espírito é o princípio inteligente do Universo. Ou seja, existe o princípio inteligente, que é o Espírito, e existe o princípio não inteligente ou a inteligente, que é a matéria. Então, o Universo ele possui três elementos básicos: Deus, subjacente a tudo, a toda a criação, o princípio inteligente, que é o Espírito, e o princípio não inteligente, que é a matéria." Então, tudo aquilo no universo que não é matéria, é espírito. Tudo que não é espírito, é matéria. E a alma, o que seria? No mesmo livro dos espíritos, no item 6 da introdução, e ainda no item 134, está lá na definição. A alma é o espírito encarnado. Ou seja, o princípio inteligente unido a um corpo físico. Seria, se chamaria de alma. Ou seja... Todos nós somos na realidade neste momento almas, porque somos espíritos em estágio de encarnação. E o que é que isso prova? Que nós não somos apenas um corpo físico, que nós não somos apenas um aglomerado de músculos, de ossos, de líquidos, etc, que nós temos, nós somos algo além disso, que nós somos um espírito encarnado, uma alma. Onde é que está a prova da existência da alma? Por que, que isso é importante a gente saber? Jesus disse, Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. A verdade liberta de quê? Liberta das amarras da ignorância e do mal. De toda a ignorância, obstáculo à felicidade e ao progresso do Espírito. O mal, na maioria das vezes, ele é fruto da ignorância. Além de que a gente conhece por toda a história da humanidade, em todas as épocas, em todos os lugares, a ignorância sempre foi o instrumento dos poderosos para é, subjugar os mais fracos. E os mais fracos são os mais ignorantes. Então, os poderosos nunca tiveram interesse em tirar o povo da ignorância, a massa da ignorância. Porque mantê-los na ignorância é o que proporcionava a eles serem os dominantes. Então, os grandes impérios, as grandes nações, todas elas, subjugavam o povo através da ignorância. Isso acontece ainda hoje em todas as partes do planeta. Então, a forma da gente se libertar do mal, se libertar da, da, da ignorância, é conhecer a verdade. Então, a gente saber que nós somos realmente alma, e nós podemos provar isso para nós mesmos, para que a gente tenha certeza. Assim, porque tem gente que acredita que é uma alma que não é apenas um corpo físico, que é um ser imortal, mas muitos acreditam desacreditando, confiam desconfiando. Ainda de que muitos não acreditam. E se nós podemos provar para nós mesmos que nós somos seres imortais, a vida ela toma um outro ponto de vista. O nosso ponto de vista já não vai ser apenas o da matéria física. Nosso ponto de vista não é mais apenas a do corpo físico, mas a do espírito que é imortal ou seja, que teve um princípio no momento em que foi criada por Deus, mas que não terá um fim, porque é imortal, possui imortalidade. E onde é que nós vamos encontrar essa prova? Já já nós chegamos lá. Aí nós chegamos no início do século XIX, o Charles de pouys magnetizador na França, ele estava realizando um tratamento através de passes magnéticos, num jovem chamado Victor Haas. Victor, de repente, entra num estado de relaxamento profundo e começa a falar de assuntos que estavam muito acima da sua capacidade intelectual. Só lembrando que o Victor ele era um jovem pastor de ovelhas e que nunca teve acesso às letras, ele era iletrado. Portanto, ele não tinha capacidade intelectual. Para conhecer aqueles assuntos que ele estava discorrendo naquele estado profundo. Esse estado profundo de relaxamento é o que hoje nós chamamos de, est de estados alterados da consciência, estados alterados da mente, estados de transe, enfim, é a mesma coisa. Nesse estado, ele, tinha essa capa ele demonstrava essa capacidade de acessar conhecimentos. Que ele não tinha condições no estado de vigília, no estado comum de relação, normal do dia a dia. E de onde é que vinham aqueles conhecimentos? Qual era a fonte de onde esses conhecimentos provinham? Era dos espíritos? Estava ali patenteada, cerca de 50 anos antes do surgimento do espiritismo, a mediunidade? Essa é uma hipótese, mas não é a hipótese única. Na verdade, o Victor ele estava acessando conhecimentos que ele adquiriu em outras existências, em outras vidas, quando ele teve acesso a eles, acesso às letras, e desenvolveu aqueles conhecimentos mais aprofundados que ele não teve condições de desenvolver naquela vida atual dele. E por que os conhecimentos se manifestaram somente agora? Graças ao estado em que seu corpo se encontrava, aquele estado de inatividade do corpo, porque ele estava em relaxamento profundo, em estado de transe, seu corpo estava como que inativo. Então, naquele momento, seu espírito, sua alma, encontra condições favoráveis para exteriorizar-se, para emancipar-se do corpo temporariamente, para adquirir um estado de independência, onde ele podia acessar mais profundamente os recursos do espírito, porque não se tratava ali de recursos da sua memória da vida atual, mas recursos da sua memória de vidas passadas. Então, naquele estado de emancipação, ou seja, fora do corpo físico, ele tinha condição de acessar os recursos do espírito, a memória espiritual, que nós, no estado comum, que chamamos de estado de vigília, nós não conseguimos acessar, porque o corpo físico não permite essa situação. Mas no estado em que o Victor se encontrava, isso se tornava possível. E a partir daí, então, o Marquês de Pussegui começa a realizar várias experiências e vai descobrindo que esse mesmo estado que o Victor alcançou era alcançado também por outras pessoas quando magnetizadas pessoas que conseguiam fazer uso da visão da alma que não necessita dos olhos físicos, dos, das, dos recursos de percepção da alma, que não utilizam nem dos olhos físicos, nem dos ouvidos físicos, nem de qualquer outro sentido físico, mas os recursos do próprio espírito. E essas experiências foram mostrando ao perseguir e a outros magnetizadores que o ser humano possuía, possui dentro de si recursos, potencialidades muito grandes e muito valiosos. Que dados em estado de latência no nosso íntimo. E na das suas descobertas, ele chega a conhecer então, outros dados, como o da letargia, o da catalepsia, a transmissão do pensamento, os estados de morte aparente, os estados de êxtase, e o estado de sonambulismo. Foi assim que ele denominou o estado em que o Victor chegou, que o Victor alcançou. Sonambulismo. Porque para o perseguir, naquele momento, era um estado que se fazia semelhante ao estado do sono. Depois ele percebeu que não tinha nada a ver com o sono, até porque quando a gente dorme a gente não fala. Tem pessoas que dizem assim, ah, fulano fala dormindo. Dormindo não, porque dormindo ninguém fala. Se ele estava falando é porque ele estava em estado de sonambulismo e não dormindo. Sono é um fenômeno de emancipação da alma também, mas sonambulismo é outro fenômeno de emancipação da alma. Então, ninguém fala dormindo. Se ele estava dormindo e agora está falando, é porque ele saiu do estado de sono e entrou no estado de sonambulismo, que é um outro estado de emancipação da alma, um dos mais completos na realidade, que mais possibilidades oferece na emancipação da alma. Todos esses fenômenos, até hoje, sonambulismo, êxtase, Catalepsia, letargia, morte aparente são até hoje catalogados pela medicina como sendo patológicos, como sendo doenças. Allan Kardec foi o primeiro a classificar esses fenômenos como naturais e como fenômenos de emancipação da alma. Então, o corpo, quando em estado de inatividade, permite ao espírito uma oportunidade para ele se tornar momentaneamente livre é uma possibilidade que Deus deu a todos nós encarnados. De, em certas situações, de vez em quando, podemos nos reencontrar com os Espíritos amigos no plano espiritual, com entes queridos que já desencarnaram primeiro que nós, podemos realizar tarefas no mundo espiritual, podemos aureir forças e motivação para continuar suportando de cabeça erguida, com otimismo as nossas provas, os nossos desafios de cada dia, nos motivando a seguir o caminho do bem sempre. Esses são os estados de emancipação da alma. E o sono é um desses estados que Deus permite que nós possamos nos desvincular do corpo físico durante algumas horas e podermos buscar alcançar outros conhecimentos, outras motivações, encontrar com outros espíritos encarnados ou desencarnados e voltarmos pela manhã ao corpo físico. Refeito das nossas forças físicas necessárias às atividades diárias, mas também refeito nas nossas forças espirituais, para darmos continuidade com a nossa tarefa de vida, com o nosso dia a dia de aprendizado, de experiências, etc. Então, são os fenômenos de emancipação da alma, que ocorrem quando o corpo está em inatividade. diz Allan Kardec que qualquer instante em que o corpo está inativo, o espírito se aproveita tornar-se momentaneamente livre até mesmo um simples cochilo que a gente dá faz com que o espírito possa sair do corpo momentaneamente e assim fazer uso até certo ponto das suas faculdades de espírito que nós só, pode, só poderemos utilizar plenamente quando estivermos desencarnados. mas enquanto ligados aqui daqui ao corpo físico, podemos fazer uso dessas faculdades dessas percepções, nos estados de emancipação, como o sono, por exemplo, o sonambulismo. São as percepções e a visão da alma, sem uso dos sentidos físicos. Então essa pode, na verdade, ser uma ferramenta muito útil, tanto no trabalho de magnetismo, como também para o autodescobrimento, o autoconhecimento. Através dessas ferramentas nós podemos conhecer aquilo que está guardado no nosso íntimo coisas que podem ser não tão boas, mas coisas que podem ser recursos muito valiosos de aprendizado e crescimento. Quantas pessoas, por exemplo, é, estão passando por uma dificuldade e durante aquela dificuldade manifestam uma força que jamais elas suspeitavam que tinham. Onde estava guardado aquele recurso, aquela força? No seu íntimo. Estava lá dentro, escondido, sem que desse conhecimento mas num momento propício essa força aquele potencial íntimo surgiu nós podemos através do sonambulismo por exemplo descobrir essas potencialidades que cada ser humano traz guardados dentro de si para que possa utilizar como ferramenta de progresso espiritual de superação moral como progresso de, de enfrentamento dos desafios enfim como forças como potenciais positivas serem utilizados para o nosso progresso mais rápido como espírito que nós somos. Mas voltando à prova da alma, de que maneira o sonambulismo prova que nós somos uma alma? Será que alguém aí já conseguiu fazer essa dedução? O sonâmbulo, ele entra em um estado de, de relaxamento profundo, em um estado de transe, por alguns instantes ele silencia a sua voz se cala, mas daí alguns instantes ele começa a falar novamente e começa a relatar: Estou na casa de Ailton, lá estou entrando pela porta, tem uma sala. Na parede, um quadro pendurado na parede, um quadro que não tem um aspecto, não, mas foi pintado por alguém da casa, alguém que gosta de pintura, mas que não é profissional, é apenas um hobby que alguém tem, porque tem um quadro lá pendurado na parede dele. Do lado direito tem a televisão, tem um conjunto de sofá, estou andando, entrando na casa, tem uma cozinha, atravesso a cozinha, chega um quintal lá no fundo, tem um pé de caju, tem um cajueiro plantado no quintal, não vejo nenhum fruto, mas a árvore é frondosa, é muito bonita, muito vigorosa. Mas no momento a fruto nessa árvore. Há outras árvores menores lá no quintal dele, alguns canteiros de flores, alguns com flores do lado direito, encostado a um muro. E a sonâmbula vai relatando. Ele nunca esteve nesse ambiente, ele nunca foi na casa de Ailton. E como é que ele sabe que a casa de Ailton é dessa forma? Como é que ele consegue descrever esses detalhes? Como é que ele vê isso é mediunidade? poderia até ser se tivesse ali um espírito mostrando tudo isso aliás ditando tudo isso para ele, passando para ele essas informações. Mas o sonâmbulo consegue fazer isso também sem o auxílio dos espíritos, sem a interferência dos espíritos. Esse fenômeno não é mediúnico, é anímico, é um fenômeno anímico. O anímico vem de alma. Ou seja, é a alma em estado de emancipação. Que é nesse estado ela consegue se utilizar da visão do espírito, da visão espiritual, e assim enxerga onde quer que ele vá. Então ele nunca esteve na casa de Ailton, mas naquele momento ele consegue descrever. E aí Kardec faz o seguinte questionamento: Depois se pode verificar que aquelas informações estavam todas corretas. Como que o sonâmbulo sabia, da, tinha aquelas informações? Logicamente se ele viu e ele descreveu de forma tão precisa, porque ele estava lá. E realmente o sonâmbulo se sente naquele local em que ele descreve. Mas, logicamente, não era o corpo que estava lá. Se não era o corpo, o que era que estava lá naquele ambiente, senão a alma? Eis aí a prova, então, da existência da alma. Que enquanto o corpo está como que é nulificado em todos os seus sentidos, inclusive, muitas vezes, insensível ao tato, é, a alma permanece lúcida e consegue descrever tudo aquilo que consegue, por sua visão, alcançar. Até onde a sua visão alcança, ele consegue descrever e informar às outras pessoas. Estaria aí, para Allan Kardec, a prova da existência da alma, através dos fenômenos de emancipação da alma. Por que, que Kardec não disse que a mediunidade era a prova da existência da alma? Porque não é. A mediunidade não prova a existência da alma, do espírito encarnado. A mediunidade não prova que nós encarnados somos uma alma. A mediunidade prova a existência do espírito, ou seja, do ser desencarnado, sem corpo físico, vivendo no mundo espiritual, como seres errantes. Então a mediunidade ela é a prova da existência do espírito, ou seja, de que a vida permanece além do túmulo. O sonabolismo, os fenômenos de emancipação da alma, são a prova da, da existência da alma, do ser encarnado. Muitos dizem, os céticos ainda hoje falam dessa forma, que o pensamento é fruto do cérebro, ou seja, o pensamento ele é fruto do, da atividade cerebral, ou seja, é um atributo do sistema nervoso, o pensamento. Seria algo físico. O sonambulismo, assim como outros fenômenos de emancipação, que nós não vamos é, falar aqui, é, são a prova da existência da alma, porque, na realidade, provam que o pensamento nasce do espírito e não no cérebro. O cérebro ela é fruto do pensamento, e não o pensamento que é fruto do cérebro. O pensamento não nasce no cérebro. O cérebro apenas coordena a expressão física do pensamento, a materialização do pensamento. Quem pensa na realidade é a alma. O fenômeno de catalepsia, por exemplo, eu disse que não ia falar, mas vou falar só um pouquinho a respeito, o fenômeno de letargia em que o indivíduo, ele permanece insensível ao toque e é incapaz de se movimentar sozinho. É... A letargia geralmente ela atua do corpo inteiro do indivíduo, todo o seu organismo, fazendo com que a pessoa se desfaleça, ela não consegue se movimentar, ela perde a lucidez física, ela entra em um estado de transe também, não, profundo, não tão profundo quanto no estado de sonambulismo, mas é um estado de transe também. Mas nesse estado letárgico, em que os órgãos do sentido estão inativos, a alma percebe tudo que se fala e que, que está ao redor. Quando então, se tiver pessoas ao redor do seu corpo conversando, ele ouve essa conversa, ele percebe, e muitas vezes se agonia, porque ele ouve e percebe tudo ao redor, mas não consegue expressar, não consegue falar, porque o corpo está num estado de transe que não permite o uso das cordas vocais, não permite a manipulação dessa região cerebral que faz o uso das cordas vocais. Então, o letárgico ele consegue perceber tudo ao redor, mas não consegue se expressar fisicamente. Ou seja, os sentidos físicos estão inativos. Como é que aquele cérebro daquele corpo inativo conseguiu produzir aqueles pensamentos? Porque a alma continua lúcida e pensando, raciocinando. Como de que forma é que o letárgico consegue elaborar pensamentos? Se o seu corpo está inativo, se o seu sistema nervoso entrou em inatividade, em estado letárgico, em estado de latência, vamos dizer assim. Porque, na realidade, a lucidez ali não é do corpo físico, a lucidez é da alma, é do espírito. É o espírito que está lúcido fora do corpo físico. E, dessa maneira, então, com a visão da alma, ele consegue perceber tudo que está ao redor muito mais do que ele perceberia com os olhos físicos. Porque a visão da alma não há limite espacial, nem limite de tempo. O que vai limitar as percepções da alma é o seu progresso espiritual. Quanto mais elevado o espírito, mais ele tem percepções é, em limites mais amplos. Por exemplo, o espírito fora do corpo ele consegue enxergar vidas futuras, ele consegue perceber o futuro, que vai acontecer daqui a uma hora, na próxima existência, daqui a um ano aqui há 10 anos, ou ele pode também ter uma retrocognição, enxergar aquilo que já aconteceu. Ele pode ver novamente, perceber novamente aquilo que já aconteceu, seja no dia de ontem, seja no ano passado, seja numa vida passada. O nosso cérebro físico não consegue elaborar esse tipo de percepção. Nós não temos órgãos apropriados para essas percepções, mas o sonâmbulo tem. O sonâmbulo tem uma capacidade perceptiva muito maior do que a nossa, porque ele vai se utilizar da visão da alma, que extrapola os limites corporais. Então, a alma consegue enxergar algo que está a centenas de quilômetros de distância, porque quando ela pensa, lá ela está, lá ela se encontra. É assim que Allan Kardec explicou, então, como é que o sonâmbulo descreve um ambiente que ele nunca esteve lá presente. Não esteve presente no corpo físico, mas esteve presente naquele momento de transe, a sua alma, ela lá estava. Então, o sonambulismo, assim como as, os fenômenos de emancipação da alma, na sua generalidade, são as ferramentas que podem provar que nós somos uma alma, que nós somos seres imortais. No Antigo Egito, os sacerdotes, quando eles eram procurados, por alguém que tinha interesse em conhecer as artes espirituais, a primeira coisa que o sacerdote fazia era providenciar que ele entrasse no estado de transe e depois, ele, no estado fora do corpo físico, ele conseguisse perceber-se como sendo um ser imortal. Então, ele tinha uma experiência particular, experiência própria, da sua própria imortalidade. Então, ele via o corpo deitado e o espírito fora do corpo ele e espírito fora do seu corpo físico depois ele voltava ao corpo tendo a certeza da imortalidade da alma não era mais algo que alguém lhe disse não era mais algo que ele leu mas algo que ele experimentou em si mesmo agora eu sei que eu sou uma alma que eu sou imortal porque eu pude experimentar essa situação era isso que sentia aqueles iniciados nos templos do antigo Egito Logicamente, naquela época, não se tinha o conhecimento que nós temos hoje. Então, para eles, esse fenômeno era o fenômeno da morte. O sacerdote, então, ele tinha um grande prestígio, tomava aos olhos do iniciado uma grande importância, porque ele conseguia levar alguém à morte e trazer de volta à vida. Na verdade, era um fenômeno de emancipação, onde o espírito se desprende não totalmente, ainda permanece ligado ao corpo físico por algum fio, por alguma ligação que ainda se mantém, para que o corpo não pereça. Então, o espírito ele se emancipa temporariamente e parcialmente. O rompimento é, da ligação entre espírito e corpo, o rompimento total e definitivo, só acontece no fenômeno da morte. Nos fenômenos de emancipação da alma, são desligamentos temporários e parciais que mantêm a vida do corpo. E mantém o espírito ainda encarnado. Nos Evangelhos nós vamos encontrar, por exemplo, a história de Lázaro, que era irmão de Marta e Maria, que eram grandes amigos de Jesus. Jesus tinha um grande carinho por esses três irmãos. E Jesus chega na casa de Marta e Maria, que moravam em Betânia, e lá chegando recebe a notícia de que Lázaro tinha morrido e uma das irmãs diz assim Senhor se o Senhor tivesse aqui isso não teria acontecido ou seja Lázaro não teria morrido não teria acontecido isso com nosso irmão mas Lázaro já estava inclusive sepultado já estava já tinha sido colocado lá na câmara mortuária já estava sepultado Jesus então pede lá. eles retiram a pedra que fechava o sepulcro e Jesus diz que Lázaro não estava morto, que Lázaro estava vivo. As irmãs inicialmente não acreditam, só acreditam quando Jesus chama Lázaro à vida, e Lázaro sai então do sepulcro caminhar, caminhando e ainda envolto nos panos que foi o seu corpo envolvido, no né? seu corpo, já que pensaram que ele tinha morrido, e os panos que o envolveram, ele ainda estava ali envolto naqueles mesmos panos. Enfim, na verdade não era um fenômeno de morte. O espírito ainda estava ligado ao corpo, nem que fosse por um fio muito frágil, mas ainda estava ligado ao corpo. Se essa ligação entre espírito e corpo tivesse sido rompida por completo, não haveria possibilidade de retorno de Lázaro ao corpo físico. Completado o desligamento, ocorrendo a morte real, o espírito não volta ao corpo até porque o corpo segundos após já começa a se decompor, não dando condições de que o espírito volte a habitar aquele corpo físico. Portanto, Lázaro ainda permanecia ligado ao corpo por algum fio de vida. Ainda existia vida ali. Por isso que Jesus disse que Lázaro não estava morto. Jesus então, com a sua autoridade moral e com o seu elevado potencial magnético, convoca Lázaro de retorno ao seu corpo físico, que para eles, na época, era de retorno à vida. Lázaro teria ressuscitado. Mas, na verdade, Jesus sabia que não era uma ressuscitação. Era, na verdade, uma emancipação. Para se utilizar a linguagem espírita, era uma emancipação da alma. Ele estava emanci emancipado fora do corpo físico e voltou ao seu corpo físico, à sua vida, estado de vigília, vida de relação. É, quantas pessoas a gente conhece que já ouviu falar pessoas que foram enterradas vivas, porque se achava que elas estavam mortas e depois, quando se abriu lá a sepultura, se percebeu que o esqueleto estava em posição diferente daquela que foi o corpo sepultado, né? Por quê? Porque na verdade a pessoa não estava morta, ela estava num estado de emancipação a alma estava fora do corpo temporariamente. As pessoas, por desconhecerem o fenômeno, achavam que tinha morrido e por isso então acabavam sepultando a pessoa viva. E a gente imagina então como deve ser o desespero daquela pessoa ao despertar do estado de transe e ver que está sepulta dentro de um caixão trancado, sem ar, sem alimentos, sem água sem nenhuma perspectiva de sair dali, né? Sabendo que vai realmente morrer. É, é, há muitos casos né, na, nas histórias populares, né, que a gente ouve falar em que acontece esse tipo de situação, né? é, Por isso que hoje, quando alguém desencarna, se leva alguma quantidade, se leva uma certa quantidade de horas, que era para se ter certeza que a pessoa desencarnou. Que ela não está num desses estados, e para que ela não venha a ser sepultada viva. Então, se aguarda um certo tempo, que é para que se tenha a comprovação de que ela realmente desencarnou antes de ser enterrada. É, eu queria convidar vocês, aqueles que são magnetizadores, aqueles que são espíritas, a dar mais atenção ao capítulo 8 da segunda parte do Livro dos Espíritos. Geralmente, nós. Lemos ou estudamos aquele capítulo do Livro dos Espíritos e não damos a devida atenção. Muitas vezes sequer entendemos muito o que é está que escrito ali. Um capítulo, capítulo muito importante, onde Kardec vai mostrar os grandes potenciais, os grandes recursos anímicos que nós temos guardados dentro de nós, no, nosso, no, no mais profundo do nosso psiquismo quantas coisas, quantos potenciais nós não teremos aí guardado? Como nós não poderemos no futuro, quando nós desenvolvemos mais estudos, tanto teóricos quanto práticos, a respeito do tema do sonambulismo, como nós poderemos descobrir coisas que o ser humano falo o seu progresso espiritual para que se torne mais rápido, para que ele avance mais depressa, para que ele supere dificuldades com uma maior Coragem, com a maior esperança, com maior paciência e resignação, com maior força para suportar os desafios de cada dia. Mas, que a gente estude um pouco mais, não é mente, mas na prática. Porque, na teoria, na verdade, além dos estudos de Allan Kardec, no livro dos Espíritos, e alguns textos seus na revista Espírita, nós vamos encontrar pouquíssimo na literatura espírita. De emancipação da alma. Não um sei do meu conhecimento, há um livro chamado Fenômenos Anímicos, escrito por Hermínio Miranda. Hermínio Correia Miranda escreveu esse livro Fenômenos Anímicos. Se eu não estou enganado, se alguém conhecer um outro autor, que, autor espírita que fale sobre os fenômenos de emancipação da alma. Depois aí me informe, por favor. Gostaria de, de conhecer, porque eu só conheço esse. Esse livro do Hermínio Miranda, que vai falar sobre fenômenos anímicos. É, tem outro também do Hermínio Miranda, para quiser estudar mais a respeito. um livro que se chama Eu Sou Camille de Moulin. Não sei se dá para vocês verem aí. Esse livro aqui. Eu sou Camille de Moulin. Esse livro, é Miranda escreveu juntamente com o Luciano dos Anjos. É, Camille de Moulin é, foi um dos principais da Revolução Francesa. E segundo os relatos do livro, As Experiências de Ermínio Miranda, é, o Luciano dos Anjos seria a reencarnação do Camille de Moulin. E ele revelou isso em estado de sonambulismo magnético. Ele entrou em estado de transe e acessou, teve ali a condição de acessar, assim como o Vitor Haas, o, o paciente do, do tratado pelo Marquês de Puisségui, acessou conhecimentos de outras vidas, o Luciano dos Anjos também teve a mesma possibilidade. Ele acessou o conhecimento de, sua, de uma outra vida sua, da época da Revolução Francesa, revelando, inclusive, detalhes que são controvertidos até hoje pelos historiadores que não não se tem uma definição a respeito de certos detalhes da revolução porque muitas vezes aparecem nos relatos históricos de maneira contraditória e o Luciano pode tirar algumas dúvidas sobre aquele evento tão importante da história da França e da história mundial. Né? Eu mostrei mostrei aqui essa foi a aqui foi a primeira capa existe hoje uma capa mais atualizada porque esse livro segundo informes que eu recebi ele foi atualizado, recebeu algumas, algumas complementações do filho do Luciano dos Anjos, que posteriormente ao pai é, escreveu, complementou mais alguma coisa e colocou neste livro. Então é um dos livros interessantes para se estudar sobre sonambulismo. Tem um outro que é que foi escrito pelo, deixa eu pegar aqui. Foi escrito pelo Albert de Rochat, que já é um livro mais antigo, do século XIX. É As Vidas Sucessivas, escrito pelo Albert de Rochat. Albert de Rochat foi o primeiro estudioso a buscar comprovar a reencarnação. Ele se utilizava de sonâmbulos, ele magnetizava esses sonâmbulos, fazia eles regredirem a vidas passadas. Outras vezes progredirem a vidas futuras, e ele depois pesquisava a comprovação desses relatos, se havia ou não comprovação desses relatos, se estavam corretos ou não, se realmente representavam lembranças de vidas passadas ou outras informações quaisquer originadas na mente daquele sensitivo, daquele sonâmbulo. Então, ele se utilizava de sonâmbulos para estudar a reencarnação. Vale a pena ler este livro, porque é um dos clássicos do Espiritismo, né? dos estudos clássicos do Espiritismo. Tem vários outros livros também que poderíamos recomendar, como tem outro aqui que eu gosto muito, que é muito pouco conhecido: A Vidente de Prevost. A Vidente de Prevost. Esse livro foi escrito pelo Dr. Justinus Kerner. Esta vidente, ele chama de vidente, era na realidade uma sonâmbula. Aliás, ela era médium e era também sonâmbula. Ela tinha esses recursos numa época em que não se tinha conhecimento a respeito do assunto, então ela sofreu muito com a rica e profunda fenomenologia que ela conseguia produzir em termos de sonambulismo, dupla vista. E outros fenômenos também de mediunidade e outros. Então, é um livro muito interessante para a gente conhecer mais relatos a respeito desse tema, que, no meu entender, ele é bastante interessante, bastante instigante e valioso. Nós damos hoje muito muita importância à mediunidade, que realmente tem grande importância nos estudos da espiritualidade e nos contatos com os espíritos mais elevados, para que eles tragam para nós orientações. E sugestões de melhoria para as nossas vidas, para o nosso progresso espiritual, enfim. Mas, no capítulo oitavo do Livro dos Espíritos, da segunda parte do Livro dos Espíritos, intitulado Da Emancipação da Alma, é muito importante ser estudado, ser relido, com cautela, sem pressa, porque está ali a base do conhecimento de fenômenos riquíssimos que Kardec vai demonstrar, então. Que nós possuímos dentro de nós, nós encarnados. Né? O contato com nós mesmos. Que nos fenômenos anímicos nós temos um contato com nós mesmos. O sonambulismo nada mais é do que uma espécie de auto O sonâmbulo ele se emancipa do corpo físico e fora do corpo físico, como espírito, ele medioniza e fala através de si mesmo, do seu próprio corpo físico. Então, é uma espécie de Se Somos riquíssimos. Quem sabe se a gente, é, enlarguecendo, ampliando nossos conhecimentos, nossas experiências teóricas e práticas a respeito desse tema, não possamos conhecer, descobrir ou ver meios de utilizarmos esses fenômenos para ajudar mais as outras pessoas e para ajudar a nós mesmos num processo de autodescobrimento, de autoconhecimento para podermos devassar o nosso mundo íntimo, né? um mundo desconhecido, mas grandioso, que povoa a alma humana. Porque nós somos filhos de Deus, então nós somos riquíssimos interiormente. Se somos filhos de Deus, herdeiros da divindade, então nosso interior ele é riquíssimo. Deve ter coisas aí inimagináveis para a gente descobrir e tirar do estado de latência para que possa ser utilizado na nossa vida, no nosso progresso de espírito e para ajudar as outras pessoas, como os magnetizadores clássicos faziam com o sonambulismo, e que na realidade ali era apenas o preâmbulo do, da utilização dessas faculdades aí anímicas, né? Que eles utilizavam o sonambulismo como meio de, de diagnóstico, de acompanhamento dos tratamentos e de prognóstico dos tratamentos. Então, eles largamente o sonambulismo como meio de conhecimento melhor da doença que o doente trazia e de formas melhores que poderiam tratá-lo com mais êxito, com mais eficiência. E, como eu disse, isso era apenas o início da descoberta desses fenômenos. Há muito mais a se descobrir. Nós que já conhecemos algo sobre a existência do perespírito, imagine o que podemos fazer com o um sonambulismo bem desenvolvido, criterioso, seguro e equilibrado, livre de qualquer aspecto de curiosidade, mas com único interesse de estudar de estudo, de conhecimento, de auxílio o quanto nós poderemos fazer com esses recursos sonambúlicos, com esses recursos anímicos para é, no, diretamente no perispírito, no corpo físico, numa análise e avaliação profunda, vamos dizer assim dos níveis mais profundos da consciência. Das energias perespirituais, das suas ligações com, com o espírito. Imagina o que podemos fazer a nível de emoções, de sentimentos, a nível de doenças, numa matriz mais profunda, e energética. Então, vislumbra-se assim um mundo grandioso e muito amplo. É, talvez eu esteja falando algo e alguém esteja a pensar que tudo isso é uma utopia, que não existe nada disso. Mas eu falo isso como pessoa que vem estudando já há vários anos os fenômenos de, de emancipação da alma, tanto na teoria como na prática, em trabalhos de sono que utilizam-se de sonâmbulos é, e também na observação do trabalho realizado por eles, tanto trabalhando como magnetizador com sonâmbulos, como também na observação de sonâmbulos e nos estudos teóricos e práticos. Que nós realizamos e que nos dedicamos já há vários anos, nós podemos imaginar, vislumbrar o quanto nós trazemos dentro da nossa alma como recursos divinos de amor, de fraternidade, de capacidade de superação recursos para o bem, para o amor ao próximo, para a caridade, recursos para auxiliar aos nossos semelhantes. Enfim, é um mundo gigantesco que se descortina dentro de cada um de nós, para, esperando pessoas de boa vontade, pessoas com vontade séria e firme para começar a explorar este mundo. Bom, gente, no momento nós ficamos por aqui. Vamos dar uma pausazinha para responder as perguntas, caso haja alguma pergunta que vocês tenham feito para nós através do chat. Estamos aqui à disposição, caso a gente saiba. Se eu não souber, eu passo para responder. É, muitas perguntas, chuveiro aqui, viu? Aí, eu não estou me ouvindo. Oi, tá me ouvindo? Não. não. Eu não estou me ouvindo. Está me ouvindo? Ainda não. Habilita o, o eu áudio aí. Esse é, o é o meu fone. Né? Isso. Mas você está me ouvindo, tá ouvindo bem? Estou lhe ouvindo. É, você está então me ouvindo? Estou me tá ouvindo também. Então, faz o seguinte, você sa saia e volta. Sair e voltar? Isso. É isso? É isso, Beleza, yes, está isso. Aqui, então. Ok. Pessoal, é isso, viu? É, ao vivo, nós temos esses impasses assim, viu? Mas é perfeitamente natural, como nós aí ouvimos, vemos em outros canais, né? Isso pode acontecer. Tá bom? Então, daqui a pouquinho, muitas perguntas aqui no, no chat e eu vou ter, assim, o prazer de fazer se possível, todas todas as perguntas, é. porque são muitas dúvidas. Tá me ouvindo, Adilson? Agora estou, alto claro. Ah, pronto. Vamos lá para a... A primeira pergunta, vou começar do final aqui, que são muitas perguntas, fica mais fácil para mim. Viu, pessoal? Mas eu chego lá na pergunta de vocês que fizeram aí lá no início, tá bom? É, Lenita Veiga pergunta: as técnicas apométricas podem ser úteis e confiáveis? Podem ser úteis e confiáveis, desde que feitas com pessoas equilibradas, de conhecimento, com seguranças e isentas de qualquer sentimento de curiosidade. Kardec dizia que sonambulismo é a ferramenta a ser utilizada com a finalidade séria e útil, então livre de qualquer aspecto de curiosidade. Então, a apometria, como tantos outros trabalhos que existem, podem ser muito bons, desde que feitos da maneira correta, com muita seriedade. É José Einar Batista Santos faz uma pergunta aqui interessante. Algumas pessoas. Dizem que o sonambulismo é sempre anímico. Ponto. Se assim é, o que dizer do fato de Kardec ter classificado mediunidade sonambúlica? Veja bem, o sonambulismo ele é anímico. O que acontece é que o sonâmbulo, às vezes, ele entra em contato com espíritos, já que ele está numa situação propícia a isso, fora do seu corpo físico, ele se encontra com espíritos e nessa condição ele. Transmite para quem estiver lhe ouvindo orientações ou informações vindas dos espíritos. Não é que o sonambulismo se tornou mediúnico, não, é que houve a junção de dois fenômenos, um anímico e o outro mediúnico. O sonambulismo e uma mediunidade são dois fenômenos. Então, o sonambulismo ele não se tornou o mediúnico, mas ele se juntou a um outro fenômeno aí que é uma mediunidade, Kardec vai chamar de mediunidade sonambúlica. Kardec sempre muito preciso nas colocações, nunca se equivocando, é bom que se diga isso, por isso que as obras espíritas, elas devem ser estudadas com muita muito cuidado, para não entrarmos em contradição, né, Adilson? Suzy Santos faz uma pergunta interessante. É possível ser advertido no momento do sonho sobre o um acontecimento grave com alguém da família, o fato é que houve um é que houve o um sonho, o um acontecimento e no decorrer deste a lembrança do sonho. você mesma Suzy já respondeu a sua pergunta. É possível, é tanto é possível que aconteceu com você. Você sonhou com algo que ia acontecer, que realmente aconteceu, e você lembrou do sonho que teve. Então é possível sim. Muitas vezes nós somos advertidos por amigos espirituais e outras vezes somos advertidos por nós mesmos. A, nova, a alma muitas vezes se comunica com o corpo, manda mensagens para o nosso corpo físico, para o homem, vamos dizer assim, para o ser encarnado. Então muitas vezes, quando nós estamos fora do corpo físico, como é o caso do sono, então nós muitas vezes acessamos certas informações que com o corpo físico não seria possível a gente acessar. Então, fora do corpo a gente consegue acessar informações com a percepção da alma e aí então a gente acaba sendo alertado por nós mesmos acerca daquilo que está para acontecer é, o espírito tem essa capacidade de expansão né? de perceber Exatamente. isso também né? Ivana Araújo faz uma pergunta é, dessa forma disso no momento do sono como explicar a resistência do espírito em voltar ao corpo físico e mesmo depois da volta permanece uma intensa sensação de saudade. O que acontece é que, como Kardec frisa várias vezes, o espírito lanceia por liberdade. O corpo físico é uma verdadeira prisão para o espírito. Nós encarnados somos almas aprisionadas num corpo. O corpo tira a liberdade do espírito, liberdade de, de comunicação, liberdade de, de... Locomoção, liberdade de percepção, tudo isso nos é tirado por causa da densidade do corpo físico. Então, se a gente tem a possibilidade durante o sono ou no fenômeno de emancipação, a gente sai do corpo físico. Muitas vezes ele não quer voltar ao corpo porque vai voltar à vida para a prisão. Do corpo. Prefere a liberdade. Por isso que desencarnar é muito mais fácil do que encarnar, porque encarnar o espírito vem para a prisão. Entre aspas, né? E desencarnar, se sair da prisão, se libertar do mundo da matéria e ir para um mundo onde você pode usar com muito mais facilidade e riqueza suas faculdades de espírito. Então, por isso que às vezes a gente resiste um pouco ao o corpo, mas não tem como. O corpo, ele tem uma ligação magnética extremamente forte com o espírito. Então, ele vai atrair o espírito e volta ao corpo físico quando, quando é o momento. Então, não adianta resistir o corpo vai atrair o espírito de volta a ele. É, pode existir também casos, né, Adilson? Eu estou me lembrando aqui do livro é, Recordações da Mediunidade de Dona Ivone Pereira do Amaral, que acontece um fato interessante com ela nesse livro. Ela narra isso que ela, numa espécie de desdobramento, ela sai do corpo físico quase que de forma assim consciente. Ela tem essa consciência que está lá e esse momento que ela está no plano espiritual, ela consegue elevar o seu espírito a um momento, assim, numa região bem tranquila, feliz tal. Mas chega um momento que ela vai decaindo, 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 até chegar em zonas mais perversas, assim, que é preciso até o auxílio de uma espécie de um anjo protetor dela para acordá-la, ou induzir ela a voltar por corpo, mas ele adverte que ela poderia desencarnar naquele momento. Isso é possível também, né? Sim, é possível. Apesar de que não é tão fácil assim desencarnar por vontade própria num estado de emancipação. Mas dependendo do grau de desprendimento, se torna a ligação entre espírito e corpo vai se tornando mais tênue. Então, com o esforço da vontade do Espírito, ele pode romper essa ligação e realmente desencarnar. É o que acontece muitas vezes. Já aconteceu comigo, por exemplo, com um magnetizador, uma aplicando um passe em uma pessoa, uma jovem, e ela estava passando por dificuldades muito grandes na época, dificuldades financeiras, estava com uma depressão grave, enfim, estava com vários problemas na vida dela. E quando eu apliquei o passe nela, ela entrou em estado de transe, e quando eu pedi a ela que retornasse, ela disse que não ia voltar, que lá estava muito bom. E voltar para cá era voltar para os problemas da sua vida. Então era muito melhor ficar lá. E aí eu fui conversando com ela e convenci ela a retornar, que não valia a pena. Até porque aquele local bom que ela estava vendo ali, que ela estava compartilhando naquele momento, não significava que se ela ficasse, ela ia permanecer naquele local. Ela não tinha garantia de que ia ficar naquele local e não num local ruim. Então, era muito melhor ela retornar para cá, onde ela tinha família, tinha uns amigos, todos estávamos dando apoio para ela, para que ela conseguisse superar as suas dificuldades. Enfim, então para retornar, então ela consentiu retornar. Interessante essa abordagem a Eu fiquei curioso também aqui. Eu vou fazer uma pergunta também. Nesse caso, cairia sobre ela responsabilidade com relação ao Sim. a tomada de decisão? Teria, se, né? se ela decidiu permanecer do lado de lá, não voltar mais e com a vontade dela, ela romper essa ligação entre espírito e corpo, seria suicídio. Bem interessante, viu? Bem interessante Apesar mesmo. Apesar de que não é tão fácil fazer isso, volto a frisar porque é o seguinte: a ligação entre espírito e corpo é muito, é uma ligação muito forte, uma ligação magnética, é né? muito forte. Principalmente na pessoa que seja jovem, saudável, essa ligação é mais forte ainda, né? Entre espírito e corpo. Então, ela desligar por vontade própria não é tão fácil assim. Por isso, que as pessoas, quando querem cometer suicídio, elas não, elas não desencarnam dormindo, por exemplo. Quando dormem, também saem do corpo físico. Para cometer o suicídio e desencarnar, ela tem que causar um estrago grande no seu corpo físico, para que ela consiga realmente romper essa ligação. E mesmo naquelas pessoas, a gente tem aí vários relatos do Espírito André Luiz, principalmente, pessoas em estado desencarnatório, pessoas que já viam enfermas há bastante tempo, quer dizer, o corpo físico já tinha, estava muito frágil, pessoas às vezes, de idade avançada, muito doentes, ou seja, as ligações entre Espírito e corpo vão se tornando mais frágeis, mas mesmo assim, para desencarnar, elas precisavam de uma grande ajuda da espiritualidade, que através de técnicas magnéticas, ia fazendo o desligamento daquele espírito, porque não é fácil romper essa ligação. Ela é muito forte, uma ação entre o corpo e o espírito que é magnetismo, né? Impressionante, viu? É real, realmente. Mesmo a pessoa com estado, como você falou, estado do corpo frágil, com já esgotando as forças vitais, ainda assim nós precisamos muitas vezes do auxílio da espiritualidade para desligar de forma mais assim mais concreta os ligamentos né é, é, do espírito e a matéria né então é, vamos lá é... fluidos vitais deve ser um canal que está aqui também parabéns maravilha amigos Adilson grande estudioso parabéns Espiritismo, né Pelo... por trazer você aqui realmente muito bom. estamos todos alegres em ter a Adilson Aqui no nosso canal, viu? Esclarecendo, trazendo mais informações. Com certeza as pessoas vão sair daqui com mais uma luz brilhando e clareando melhor os pensamentos. Joaquim Pedreiro, enganado? Se eu não estou enganado, esse canal foi dos Vitais é sobre magnetismo, é um canal de magnetismo. Isso, exatamente. É isso mesmo. É, Joaquim Pedreira da Silva faz assim. Boa noite. Existência ou visão da alma pode ter interferência em situação de acontecimento presente que nos parece já ter vivido antes. A visão da alma, a percepção da alma, ela vai muito além das percepções do corpo físico. Então, ela se para o os... tempo e espaço. Então, eu, por exemplo, acesso a alma acessar informações de outras existências que eu que eu já passei, que eu já tive. Ou de situações já vividas, seja nessa existência presente ou existências passadas. É o fenômeno do déjà vu, né? conhecido popularmente como déjà vu. É, exatamente. Que é uma derivação da dupla vista, que Kardec chama de dupla vista, que é você acessar informações através da visão da alma. Pessoal, mas tá, tá, tá ótimo né? o momento. Tem muitas perguntas aqui para nós esclarecermos e tirarmos as nossas dúvidas, viu? Então, é interessante que todos fiquem aí no canal, porque o momento muito é muito interessante, viu? É um tema instigante, um tema que às vezes é muito, assim, vamos dizer, espinhoso, mas com uma pessoa trazendo o esclarecimento, fica mais fácil. É, Rene Gonçalves, Adilson. Ele diz o seguinte, ele narra um fato, na verdade. É, onde viu o que. O, onde viu o que havia nesse térreo? Antenas, roupas, detalhes, comprovado após a cirurgia do que havia visto por profissionais que conheciam o ambiente. Como se chama esse fenômeno? Eu acho que ficou muito já claro aí. Existe o um fenômeno, se assemelha muito ao fenômeno de quase morte. Que hoje é estudado por vários estudiosos ao redor do mundo, fenômeno de quase morte, que não deixa de ser um fenômeno de emancipação da alma, quando o espírito fora do corpo físico tem as percepções do ambiente, de tudo que está ao redor, ouve as conversas dos médicos, presencia a própria cirurgia, mas o corpo não oferece reação nenhuma, porque são as percepções da própria alma e não dos sentidos físicos. Acredito que esteja se referindo a um fenômeno de quase-morte. É Exatamente. Tem um é isso livro que... Muito interessante, que é o livro Vida Depois da Vida, esse livrinho aqui, é pequenininho. Vida Depois da Vida, do doutor Raymond Mood Jr. Foi o primeiro cientista a estudar o fenômenos de quase-morte. Ele estudou e colocou que nesse livrinho, a partir dos esforços dele... Que várias outras pessoas começaram a estudar também esses mesmos fenômenos. Vale a pena conferir. Interessante, viu? Aí nós estamos tendo informações de livros e tudo mais, né? É... Mais outras perguntas aqui, são muitas perguntas, eu estou fazendo uma seleção, pessoal, porque não vai dar tempo correr para responder todas, viu? É... Vamos lá para essa pergunta de Jutaí aqui. Ele fala de um, de um livro específico. Ele recorda, ele fala desse livro que eu falei da, é, momentos atrás, Recordações da Mediunidade de Dona Ivone. Sim. Em que se assemelha os fenômenos vivenciados por Carlos Mirabelli e Chiquinha, sob a orientação de Zico Horta e o sonambulismo? Aí ele cita que é no livro. Recordações da Mediunidade. Existe um livro interessante sobre Carlos Mirabelli, que foi escrito por Palhano Júnior. Sobre Carlos Mirabelli. Até onde eu sei, Carlos Mirabelli eu conheço muito pouco. Chiquinho eu nem conheço, mas Carlos Mirabelli foi médium. Então, os fenômenos que ele realizava eram únicos, não eram fenômenos anímicos, até onde eu sei. Hum. Pô, é possível é... que uma pessoa insensitiva um do grau dele possivelmente também realizou algum fenômeno anímico, algum fenômeno de emancipação da alma, tipo sonambulismo, duplavista ou outro mas ele era em maior probabilidade, ele era médium, tá? não era portador de fenômenos anímicos, não? Pronto. Perfeito. É, Viviane Ferreira, que é uma psicóloga que sempre está aqui no nosso canal, ela faz uma pergunta assim, talvez eu esteja fugindo do tema, mas se for possível mencionar algo sobre agradeço. A pessoa que sofre de insônia, Desde a infância, pode estar sendo prejudicada por não estar tendo o contato necessário com o plano espiritual, já que dorme tão pouco? É possível, sim. Durante o sono, nós não temos contato somente com a necessidade, mas temos contato com nós mesmos, com a nossa essência, conosco como almas. Né? Saímos do corpo físico e contatamos nós, a nossa própria essência, que somos como almas. E essa essência, esse conhecimento que a gente traz dentro de nós, muitas vezes, transparece nos sonhos, como foram tão bem estudados por Freud e os seguidores da corrente psicanalítica. Né? É, mas também tem os contatos espirituais, com, desculpe, como você relatou aí. Então, é, pode haver um prejuízo, sim, porque esses momentos, esses contatos, são importantes para, principalmente na fase infantil. Quando o espírito mal chegou aqui na Terra, ainda precisa de um tempo maior de adaptação ao plano terreno. Então ele tem uma maior possibilidade de se encontrar com amigos espirituais ou de retornar ao plano espiritual quando ele dorme. Por isso que o bebê ele dorme tanto, né? Ele dorme o dia quase todo. Depois, a medida que ele vai crescendo, ele vai reduzindo suas horas de sono até ele virar adulto e só precisar dormir cerca de oito horas diárias mas porque o bebê, como ele é recém-chegado ao plano terreno, aquele espírito precisa de um tempo maior de adaptação, então ele fica muito mais tempo no plano espiritual do que no plano terreno, na verdade. Suas percepções são muito mais ligadas ao lado de lá do que ao lado de cá. Então há um prejuízo nesse sentido, mas não é um prejuízo total, tá? Se pode sim viver muito bem sem esse contato direto porque nós podemos ter contato com a espiritualidade através do pensamento, através da prece, através do recolhimento, da meditação, podemos ter contato com a espiritualidade também, não só durante o sono. Perfeito. Aí essa informação que a Dilso traz, valiosíssima, né? que os bebês dormem porque precisa de um momento maior de adaptação e faz muito sentido isso mesmo, muito sentido. George é, Santos faz a pergunta para quem está, eu acho que iniciando no, no estudo do sonambulismo, do magnetismo, na aplicação e tudo mais, essa pergunta é valiosa. Pode ser uma pergunta simples, mas eu acho interessante para quem está estudando agora. É, sabemos que podemos provocar o sono sonambúlico, mas como reconhecer o verdadeiro sonâmbulo? Olha, o verdadeiro sonâmbulo é assim: primeiro, não existem dois sonâmbulos iguais. As percepções de são diferenciadas, diferenciadas. as capacidades de cada um são diferenciadas, não existem dois iguais. Mas o verdadeiro, aquilo que verdadeiramente chamamos de sonambulismo, é aquele fenômeno num grau que o indivíduo, quando retorna ao estado de vigília, ele não consegue se lembrar de nada que aconteceu durante o estado de transe. Nem entre o estado sonambúlico, quando ele retornar ao corpo, ele não lembra de nada, ou logo, logo, ele esquece de tudo que aconteceu. Esse é o verdadeiro sonâmbulo, porque é um nível de profundidade do desligamento tal que nada que ele vivenciou fora do corpo fica registrado em sua memória física. Por isso, ao retomar o corpo físico, ele não lembra de nada, porque ele não consegue acessar essas informações na memória física do sistema nervoso. Sonho com alguém que não vejo, é uma pessoa que não se identificou, eu? Sonho com alguém que não vejo. Há muito tempo o encontro no, no, o encontro no outro dia. Aí ela colocou, só Freud explica. Eu acho que é. A o Dilso Espiritismo já... também explica. É. <laughs> Freud e Foi... o Espiritismo explicam. Porque, na o realidade, espírito. muitas vezes, aquela pessoa que você vai encontrar no dia seguinte na rua, você encontrou primeiramente durante o estado de sono. Porque você estava dormindo... Estava fora do corpo... Ele também estava dormindo na casa dele... Fora do corpo físico... E os dois fora do corpo físico se encontraram... Se encontraram... Planejaram alguma coisa... resolver alguma coisa... E um assim, se encontraram para realizar... Simples assim, né, Adilson? Pois é, exatamente... Luan Kleuber... Eu isso com complexidade maior... É verdade... Luan Cleber pergunta o seguinte, podemos ajudar pessoas com distúrbios psíquicos através do sonambulismo? Pergunta eu também. acredito que há uma grande possibilidade, eu só não sei lhe dizer como. Hum. É uma área que eu gostaria muito de me debruçar, eu sou da área da psicologia, é, mas assim, eu não sei ainda como, de que maneira isso poderia ser possível. De novo, hoje está que tá, viu? Pronto, já voltamos aqui. Eu vou fazer a pergunta, mas eu acho que a Adilson já deu uma resposta aí no decorrer da, da sua explanação. Adilson, como identificar o sonambulismo na média unidade? Todo médio pode entrar em sonambulismo durante o trabalho mediúnico, sendo que a mediunidade difere do sonambulismo? Nem todo mundo. Nem todo médium é sonâmbulo, nem todo sonâmbulo é médium. Mas há uma grande possibilidade de um médium. Se tornar sonâmbulo também. Porque ele já consegue entrar no estado de transe e ele já tem é, a prática de se desvincular do corpo físico, porque na mediunidade isso também é exigido, né? que o espírito se desligue do corpo para que o fenômeno da mediunidade aconteça. Então, se ele já tem essa possibilidade, então para o sonambulismo é um passo. Ou então, se ele é sonâmbulo e se tornar médio também é um passo muito curto porque ele já tem essa capacidade de sair do corpo físico, ceder seu corpo para que um espírito possa influenciar, possa atuar nele, para isso sair do sonambulismo para a mediunidade é apenas um passo muito curto. Pode acontecer sim. Inclusive na mediúnica que eu participo, a gente tinha médios que às vezes durante a reunião mediúnica entravam em estado de sonambulismo por algum motivo. Eles eram magnetizados pelos espíritos, pela espiritualidade, para realizar algum trabalho que, naquele momento, necessitava mais do sonambulismo do que da mediunidade. Então, por algum motivo, eles acabam entrando em estado sonambulico. E, às vezes, no trabalho de sonambulismo, às vezes o sonâmbulo começa a relatar uma informação vinda de algum espírito, e daqui a pouco, ele já, quem já está falando é o espírito através dele. Ou seja, o que era sonambulismo passou a ser uma mediunidade. Perfeito, está aí as colocações. Nós não vamos nos alongar mais tempo, agradecendo aqui a presença de Adilson. O objetivo também não é esgotar o tema, que não vai dar para esgotar o tempo, porque o tema é muito alongado, muito vasto. Precisa de horas e horas de discussões, né, Adilson? Para podermos compreender Com melhor esse tema. E. A gente pede aqui. A Deus tem um canal chamado no YouTube Adilson Mota, que lá ele tem vários vídeos dando explicações, palestras, e isso é muito importante. Então, quem quiser acessar, vai lá, acessa Adilson Mota no YouTube e vai, vai estar lá vários vídeos e palestras disponíveis para quem quiser conhecer mais sobre o magnetismo, sobre é, sonambulismo, sobre a existência das almas e outros temas, claro. Então. A gente pede também às pessoas que acessem outros canais parceiros nossos, que são os canais Jornal Centelha Divina, Roteiro Espírita, CEDCC, lá de Serrinha, então, é, Centro Espírita Boa Nova. Então, a gente pede aqui a todas essas pessoas que se inscrevam no canal, divulguem essas palestras que nós veiculamos todos os dias. Porque é importante levar um pouco de luz mais na cada lá, a cada coração, esclarecimento, isso é muito importante. É uma forma da gente poder estar tá fazendo e prestando um serviço à doutrina espírita, que é a caridade. Né? Então, a maior e melhor caridade que a gente pode fazer, a doutrina é divulgar. Né? Nas palavras aí de Kardec. Então, Adilson, agradeço a sua presença. O pessoal aqui elogiando bastante a sua participação. Outras pessoas fizeram perguntas, mas não tenho como mais fazer essas perguntas, viu, pessoal? Fica para uma outra data, quando a gente entrar em contato com o Adilson, para ver se ele tem disposição e disponibilidade na agenda para nos atender outra vez. E aí eu passo as considerações finais, Adilson, para você. Fique à vontade. Eu queria só agradecer pela oportunidade né, que me deu para a gente poder trocar essas ideias a respeito desse tema que é bastante interessante ao meu ver, muito pouco estudado e que fico muito feliz de ver que tem pessoas que começam a se interessar em estudar mais aprofundadamente o tema da emancipação da alma, né? Em breve eu devo estar lançando um novo livro que é justamente sobre os fenômenos de emancipação da alma. Então em breve aguardem aí que deve estar saindo esse livro. E eu queria deixar o meu e-mail, caso alguém queira tirar alguma dúvida, queira conversar, trocar ideias. O meu e-mail, que é adilsonmota1gmail.com. Adilsonmota1gmail.com. Pode mandar suas, suas dúvidas, seus comentários, para a gente trocar ideias, para trocar experiências e a gente poder estudar e aprender juntos. Obrigado a Ailton e a todos os demais por essa oportunidade que me deram de estar aqui essa noite. Que Deus abençoe a todos nós. Na verdade, a gente é que agradece a Deus a sua presença amiga aqui, se disponibilizando com todo o carinho, né, dedicando um pouco do seu tempo para é, esclarecer sobre um tema tão complexo que poucas pessoas né, se, é, se lançam para esse tema. Então, as pessoas elas necessitam de conhecimento e o nosso papel aqui é, de alguma forma, quem tem um pouquinho mais, dá um pouquinho para poder contribuir nesse processo de evolução da criatura humana. Então, que Jesus lhe abençoe, que os anjos de guarda, em especial o seu anjo de guarda, possa lhe inspirar na sua, na sua caminhada. E a gente agradece mais uma vez e até a próxima vez aqui no programa. Muito obrigado. Estou à disposição. Quando precisar, quando quiserem, estou aqui à disposição. Opa, um então, pessoal. Até a próxima. Tchau.